birthdays rank out ela consegue desconto pros netos dela. ser feitos. Hey guys, what's up? O ele chega a estar com sono. Não, tá não. Hey guys, Mas ele já tá com sono? hey guys, what's up? Hey guys, hey guys, what's up? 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 Deixa eu ver. Hey guys. Mantenha a calma e jogue agora o nível 10 na calma. Hey guys, what's up? Ele dormiu ontem já ia dar Hey guys, what's meia-noite. up? E só dormiu. Hey guys, what's up? Adoro essa música. Hey guys, what's up? Ow! Hey guys, what's up? Eu acho que ele ajudando o Greg. Hey guys, Você quer escutar uma música? Aí eu comprei um tal de vinho, aí eu falei, nossa, muito legal, pra mim dar esse vinho. Hey guys, what's up? Na mesa teve aquele 900, mas foi tranquilo. Não, tem que pegar. Ei, eu nem deu fazer nada. Hey guys, what's up? Eu acho que Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Tem gato assim. Oh, vem tentar. Ai. Hey guys, so Hey guys, so não, é o quê? assim, a filha não foi encontrada. Não, mas o Só que o quê? Foi desenhado a mão, não foi? Hey guys, what's up? Hey guys, Fui lá pro Multishow agora. Não, continua. Há muitos anos já não tem mais gravação dele. Não, Ai, velha, feia, né? Nossa, passada. Não, mas ninguém presta atenção. não Você fala, mas se tiver a Augusto parece que tem um nariz aqui no canto. Foi uma maravilha. Ele ainda tem que sair pra você. Fez do Rafa. Bugi, ugi, bugi, ugi, bugi, ugi, bugi, ugi. Ti. Ti. Muito obrigada, viu? Pim. Tá esquecendo nada, né, mano? Tchau, Rafa. Ué, Os balanços estouram pra sempre. Happy, opa, cara maluco, queria saber. Ai, eu machuquei minha perna. Ai, eu estou doente, tô carenta. Parece um idiota, isso sim. Hashtag like idiota. Perfeito. Suspeito hoje, né? Tchau.